Eu top de novo, chat. Cara, tem uma Masterina Jungle e um Alistar aqui, velho. Com Alistar é bom esse Yasuo aqui, mano. Mas vou tomar um counterzão ou não Yasuo, por isso. Só por causa do Alistar. Seju, Bardo. Pô, se os caras pegarem alguma coisa de alto ataque no top. Trando top contra Yasuo? Até perguntei se a Vayne quer ir top, mano. Vayne contra Trando é uma maravilha. Trando contra Yasuo. Ai, a Vayne aceitou, mano. Nossa, que merda, velho. Que merda, esse Sejuani top, cara. E aí, eu vou pra onde, chefe? Ela vai pro top, foda-se. É. Poucas. Eu tenho TP, mano. Tem nem heal. Barreira, alguma coisa. Tomar um... Tomar um bagulho aqui é osso. Caraca, não leva 2 nunca. Bardo flechou e deu exaust, né, chat? Nossa! Ai, cara, não podia tomar isso. Eu não podia tomar isso. Caramba, level 4, velho. Os caras ficaram um tempo pra gankar assim, hein? Ficaram um tempo pra gankar nós. Vão mamar, vão mamar. Só confia no time e continua a farmar, cara. Enviei. Flash Kai'Sa e Exaust tomando ali, chat. Nossa, enfiando. Vocês viram esse stun, velho? Bom, Free Drake pra gente. Vai farmar? Trando vai matar. Vambora. What? Na calma, relaxado, chat. Ela vai vir? Na calma, bem relaxadinho. Olha esse cara jogando, velho. Olha esse menor jogando, cara. Que incrível. Olha. Ai, mano, eu vou ter que entrar. Cara, por que que eu fui nisso, cara? Não era pra gente ir, cara. Só vaza, chefe. Dá o W? Ai, não consegui. Nem precisou. Quanto pro combo?
Aronga. Aronga. Não, Master Yi. Deixa eu levar a torre, pelo menos. Nossa. SLB número TNJ cachorro mais inês aí SLB preteado de voz do Iguaçu e pro bate logo desse... What? Que com porra daqui porra? Que porra de bar desse? Cara, eu vou levar essa torre, mano. Não é possível, cara. Na tua mente, tia. Na tua mente, tia. Tem gente aqui? E aí, o que eu faço? Se eu for no bardo, ele vai abrir portal. Ah. Oh! Vou puxar mid. Mano, tô muito na mente sacar essa, velho. Eu não tenho ult, chefe. Morri. No. Vex. Vai me dar uma snipada. Vex. Safe. Vaza aí. Make me the man. I'm mysterious girl. Nossa. Ele achou que ia dar um way nele, chat. E aí? Eu flash? O que eu faço? Caralho, que merda, mano. Foi um por um no meu time. Porra, que flash ruim, cara. Nossa, cara. Eu deixei o máximo possível tempo eles no ar, velho. Ai, tirou minha passiva, velho. Alguém ajuda nós? Nossa. Nossa. Alistar. Quando ela está... Tomei um de trivela ali. Eu vou. Show. Recuou. Tem o GA ainda, mano. Tudo nosso, chat. Tirei o escudão da tia. No bardo. Ai. Bereca, brother. Opa. Show. Pega essa safada. Didi, chat. Joguinho tranquilinho.